Amigo da TV Ilha do Sol, um recadinho para você. Programa Tucajuna agora em novo horário, 8 horas da noite. 8 horas da noite, todo dia com você. Até lá! Do que é feita uma universidade? Ela é feita de encontros reais, conexões verdadeiras carregadas de inspiração. Acredite nos encontros, eles vão mudar sua vida. UNAERP. Consulte sobre provas agendadas. Inscreva-se. Assista agora na TV Ilha do Sol. O programa Tuca Júnior na TV tem o apoio cultural de Dracar Moda Masculina, Padaria e Restaurante O Rei do Trigo, OCM Contabilidade. Restaurante Bambuzal. E Guarujá FM, amor e alegria todo dia. Opa, no ar com mais um programa Tuca Júnior na TV, aqui pela sua ISTV, TV Ilha do Sol, né? Canal 36 UHF, aqui para todo o litoral paulista, agora também para todo o litoral norte, né? Pessoal aqui de Caraguá, Mongaguá, de Caraguá, São Sebastião, Ilhabela, Ubatuba, obrigado aí pelo carinho, pessoal aqui também já da região metropolitana, né? De Ribeirão Preto, já falando aí para vocês aí em caráter experimental, né, para 32 cidades aqui na região de Ribeirão, obrigado aí também a vocês. Lembrando que o pessoal aqui do Litoral Sul, Vale do Ribeira, né, no meados aí do próximo mês, já estaremos aí também operando aí em definitivo aí para essa região, tá certo? E você, meu amigo, que me acompanha também aqui na TV Guarujá, canal 11 da NET, para você, assinante, né, aqui do Guarujá, de Vicente Carvalho, meu carinho, meu muito obrigado aí pela audiência de vocês também, né? E nós estamos aqui sempre falando aqui da cidade do Guarujá, né, para levar para você as principais notícias da região metropolitana da Baixada Santista.